Olá, meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje vou fazer um colorido com vocês, mais uma vez, de uma página do meu livro de colorir, o Fantasia Mini, que tem disponível aqui na descrição para vocês. E esse aqui já é uma página que eu já havia feito, ó. Se vocês observarem, tem essa pintura aqui feita em live aqui do canal, que é a pintura deste gatinho feito com a pintura da Faber-Castell. E essa aqui é uma página também. Vou abrir um pouquinho mais para vocês. Essa aqui é a página completa, então ela tem bastante elementos, né? Então a ideia aqui era trabalhar com a mistura de fantasia, né? Com elementos maiores, sempre numa atmosfera, né? Mais mágica, menores. E hoje eu colorei com vocês essa ilustração aqui, essa parte desse gnomo, né? Eu imprimi aqui ele no papel Canson de 224 gramas, o lado que tem mais liso. E vou usar os lápis da Faber-Castell, a linha Aquarela, mas vocês podem usar a marca que vocês mais gostarem, inclusive aquarela, outros materiais também. Vou separando aqui algumas cores. Essa aqui é a caixa de 36 cores, mas tem disponível de 60 e entre outras para vocês acompanharem. Vou separando umas cores básicas, né? Aqui o 32, por exemplo. Um pouco de tom mais rosado para pele, aqui o 06, um pouco do cinza também, eu gosto aqui do 96, separando. Para roupa, eu gosto de usar, escurecer bastante com marrom 77. Aqui eu vou pegar o 89, que é o canelinha base, que é uma cor incrível. Também tem 90 por enquanto. E vou separar alguns vermelhos. Vou pegar aqui o vermelho mais forte. E o 27 e o 21. Por enquanto são essas. Depois a gente vai colocando outras cores também. Vou começar aqui com o chapéu. Então, o chapéu eu vou usar o vermelho, o 21. E vou começar a fazer uma base, ó. Esse aqui é um lado do papel que ele é um lado mais liso, tem outro lado que é mais poroso. Eu vou deixar aqui mais claro nessa parte aqui assim, horizontal, e vou deixar mais pigmento nas bordas. Agora eu vou pegar o vermelho mais escuro, 27, e vou dar uma segunda camada aqui nas bordas e vou soltando um pouco mais para dentro. Ele vai dar essa profundidade às laterais. Agora eu vou pegar um pouco do amarelado, acho que combina super bem aqui. Vou pegar o 07, ou uma maior que vocês querem, um pouco mais claro. Vou aplicar dentro da estrela, que eu acho que amarelo e vermelho combina bem também. Mais forte. Os lápis são tão macios, né? Por enquanto, um pouquinho de marrom, ou até um canelinha, para dar um pouco mais de cor, que é o 77. E bem sutil, ó, gente, só uma leve passada aqui, ó, no canto. Bem sutil, só para dar essa. Bem sutil aqui na lateral, só para dar essa sombra. Aqui, ó. Bem sutil mesmo. Quase não estou encostando a mão. Ó, deixa eu dar uma profundidade. E inclusive aqui, bem sutil, aqui onde tem o contato, o final do chapéu. Só para dar
leve nuance. A pele aqui eu vou usar um tom bem claro, ó, com 32, que basicamente eu vou colocar um pouco de cor aqui na bochecha, desse jeito. Se eu quiser, se eu aquarelar, por exemplo, esses lápis, essa pele fica um tom ainda mais suave, mais clarinho, que essa aqui é a ideia também. Mas podem fazer ele mais moreno, né? Mais vermelho também, mas as cores que vocês quiserem, basicamente, né? Vou botar aqui na boca um pouco. E aqui abaixo também, um pouco na mão dele. Vou pegar um pouco do rosa, aqui o 06, só para dar um pouco mais de cor, principalmente aqui na bochecha. Mas é super sutil. E um pouquinho aqui sobre a ponta do nariz. Levemente. Agora para barba, eu gosto de usar um cinza. Esse cinza aqui é o 96, que é um cinza mais frio. A barba vai continuar branca, mas eu só vou dar algumas nuances assim, ó, como bem fraquinha, só para dar essa sombra, essa parte do volume da barba, né? Bem sutil, ideia que não dá uma carga tão forte. Para roupa, vamos usar aqui, ó, 89. Eu vou fazer o quê? Eu vou aplicar uma camada. Esse que é o canela, que é uma cor bastante neutra, né? Que eu uso bastante para quase tudo essa cor. Vou aplicar uma camada aqui. Toda a roupa dele, a parte da camisa, na verdade, né? Que é uma peça meio única. Inclusive, vou colocar aqui na pele do na, no, no próprio no próprio animalzinho que eu vou fazer, esse bichinho aqui. Agora eu vou pegar aqui, ó, o 30, aquele tom de vermelho que eu usei antes, e eu vou deixar mais pra roupa, então eu vou aplicar aqui sobre essa parte aqui abaixo da mão. Esse aqui, ele é um vermelho que tem um pouco de pegada mais de marrom, um vermelho junto, aqui na base do cinto, e vou soltando a mão aqui embaixo também. Toda essa parte onde tem a sombra do contato, aqui eu vou botando mais pigmento. Desta forma. A parte da botinha. Na verdade, toda essa bota aqui, ela é bem escurona mesmo. Vocês podem também usar o sépia, que fica mais escuro ainda. Thank you.
preto. Aqui eu vou dar uma sombrinha com marrom aqui abaixo, nessa parte aqui do meio. Fez bem sutil também. E nas sombras abaixo aqui da onde tem a mão e o próprio corpo deste animalzinho. Vou pegar agora um laranja, aqui é o laranja número 15, e vou aplicar sobre esses tons de marrom. Aqui, na verdade, não é uma cor predominante, mas ele é uma área mais quente, assim, digamos. Agora um pouquinho do vermelho 21 e colocar em algumas partes, não, só para dar alguma nuance só, essa avermelhada aqui na lateral, por exemplo. Mas isso aqui é super opcional, né, gente? Agora eu vou usar o 83 para aplicar sobre o nosso animalzinho aqui. Vou colocar o pigmento mais aqui no canto, aqui nesta base. Esqueci de passar nessa parte interna aqui da roupa dele com o laranja. Vou voltar com o marrom, aqui o 77, e colocar em algumas áreas mais escuras. Por exemplo, aqui, ó. Ó, como mais leve, vou mesclando aqui a cor da barriga. Aqui atrás, onde tem o contato da perna. E esta área aqui é onde tem contato na sombra da mão dele, ó. Aqui assim também. Esse aqui é um lápis aquarelável, então vocês podem deixar ele seco aqui desta forma. Vocês podem fazer ele aquarelado depois. Eu acho incrível aquarelar. Deixa eu fazer aqui na patinha dele, mas fazer mais escuro aqui na ponta. Fica um efeito muito bonito, eu gosto bastante de aquarela. Acompanha o canal que sabe que eu gosto bastante, né? Eu acho muito legal. Vou pegar agora uma cor que eu gosto bastante dessa linha aqui, que é o 91, tipo um bordô assim. Vou colocar aqui nas costas dele e vou soltando pro meio. Só soltando, e vou usar nessa parte da sombra também. Vou colocar aqui na testa e vou soltando a mão para a parte do meio. Desse jeito. Colocar aqui também na parte interna da orelha. Aqui na lateral das costas. Geral. Vou usar agora alguma cor mais escurona. No caso aqui, vou usar o sépia.
E vou dar uma escurecida, principalmente aqui, ó, na base da bota dele, um pouco mais escura. Vou dar um pouco mais de contraste aqui abaixo também. Fica bem show. Vou, ó, se vocês quiserem assim, tá interessante, mas eu vou aquarelar ele com vocês. Vou usar esse pincel aqui da Tigre. Esse aqui é o número 4, de pelo sintético. Um pouquinho só de água. E vou aquarelar com vocês. Mas podem deixar bem pouca água. Eu gosto de usar bem pouquinha água. Só realmente para umedecer. Colocam aqui e vai dando pequenas batidas aqui, ó. E arrastando o pigmento. Olha só. Não tem segredo nenhum, ó. Bem pouquinho água mesmo. Que eu acho muito mais fácil vocês irem controlando a água um pouco. E depois, quando se sentir mais confiante, vocês vão colocando mais água. Agora limpei, passei todo vermelho, limpei o pincel. Agora que eu vou aquarelar o amarelo, eu pego água limpa, limpo o pincel e aquarelo aquela área ali. Cada área que vocês vão aquarelando, vocês limpam o pincel e vão com o pincel limpo, com água limpa, vão aquarelando aquela outra parte. Lembra que eu falei da pele do rosto de ser mais suave? Então, ó, com água limpa aqui. Eu só dou uma passada aqui, ó. Olha como fica muito mais suave e sem a textura do papel. Textura do grafite, no caso, da pigmento com aquarela. Só que eu vou cuidar aqui para não tapar o olho dele, a parte branca. Vou permanecer o branco do papel. Olha só. Aqui também a mesma coisa, ó. Parte do animalzinho, ó, eu vou botando água aqui, eu vou dando pequenas batidas e vou soltando o pigmento, ó, essas áreas assim e arrastando ele para diluir os pigmentos próximos, ó. Lembrando, pouca água. E vai pintando em partes, ó. Se eu tô aquarelando somente o animalzinho, eu aquarelo somente ele e espero secar nessa parte para aquarelar o restante, no caso que é a roupa e outras partes, para ser mais seguro, digamos assim. Agora a roupa, a mesma coisa, pelando com pouca água, tirando o excesso. E aqui já secou mais, então não tem problema de manchar ou algo do tipo assim. Eu estou aquarelando, mas se você quiser deixar ele seco, já praticamente está pronto, né? A nossa pintura ali. Agora com ele bem seco aqui, como eu usei aqui amarelo aqui em cima, eu vou usar guache da Poster Color aqui da Pentel para fazer alguns acabamentos.
guache bem legal. E com o mesmo pincel que eu usei antes. Legal que a guache, ela cobre super bem qualquer outra cor que vocês utilizarem, então. Também é super opcional fazer aqui formas geométricas, né? Fazer que fosse aquelas estrelas ali. Vocês podem fazer círculos também, bolinhas. Eu acho muito legal trabalhar com mistura de materiais. Só que eu não estou fazendo desenho nenhum específico. Eu acho legal também de trabalhar com a guache mais aguada, que daí também um pouco tem uma, também ele cobre. A guache ela cobre tudo, né? Vocês podem aquarelar, fica uma pegada mais de aquarela. Gosto também. Só alguns detalhezinhos mesmo, não vou botar tanto pigmento. Esperar secar essa primeira camada, depois pode aplicar outra em cima também. Fica muito show. Fico botando bem aleatório. Vocês podem colocar aonde e como vocês quiserem. Aí eu não aquarelei a mão dele também aqui, ó. Verdade. Vou botar essa parte aqui. Como eu falei, também não tem. Este branco aqui também. Como essa área aqui é mais escura, ela vai aparecer bem mais esse tipo de detalhe. Eu sou suspeito, eu adoro trabalhar com pintinhas assim, eu acho muito legal. E fica tri bonito. Vocês gostam também? Deixa nos comentários aqui o que vocês estão achando dessa pintura, quem já adquiriu o livro. O que tá achando? Comenta aqui embaixo, pessoal. Eu adoro ver o que vocês acham. Estão achando também. Vou colocar aqui em cima também uns pontilhadinhos aqui na essa parte do chapéu, que dá um brilho também. Só. Muito legal, né? E fazer aqui abaixo também. Esse eu acho que o branco eu gosto de colocar um pouquinho de água, mas bem pouco, só para ficar ela levemente mais líquida, para fazer alguns acabamentos, sabe? Por exemplo, aqui abaixo, tá vendo que dilui bem mais, movimenta melhor o pigmento quando tem um pouquinho mais de água, fica muito bacana. Então, isso aqui, essa nossa pintura. Então, lembrando, quem quiser adquirir este meu livro, ele tem aqui na descrição, aqui embaixo. Fique bem à vontade. E lembrando que essa ilustração aqui, ela já tem disponível aqui no canal também. Vou deixar no link aqui na descrição a live que eu fiz com essa pintura aqui. Obrigado, gente. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, ative a notificação e até o próximo conteúdo.